Há um problema muito grande, muito sério com a direita, que é só a esquerda atacar alguém que eles querem essa pessoa para os mais altos cargos. É só alguém falar mal da esquerda, atacar a esquerda, que querem os mais altos cargos. Aconteceu isso com o Joaquim Barbosa, queriam ele para presidente. Eu falei, cara, ele é imundo. Imagina, que isso? Ele está lá condenando o PT. Está condenando o PT, está condenando o José Dirceu para tirar das costas do Lula. Imagina, que isso? Joaquim Barbosa para presidente e tal. Eu falei, não, cara, eu não votaria nele. Tá aí. O cara estava para entrar na rede, depois no PSB, depois falou que ele era de esquerda, que sempre votou em Lula e Dilma, que votaria de novo. Não é porque o cara está lá fazendo o que deveria fazer que ele é de direita. O Moro não é de direita, o Moro é tucano. O Moro é social-democrata. O Moro é desarmamentista. Para fazer o pacote de crime, ele teve que engolir o decreto de armas do presidente Bolsonaro. Ele é desarmamentista, tá? E aí, agora querem colocar o Deltan Dallagnol na Procuradoria-Geral da República. É certo que hoje o Randolph está pedindo a cabeça do Deltan. Mas o Deltan Dallagnol, essa não é a foto do apartamento do Caetano Veloso. Mas ele foi convidado a um jantar na casa do Caetano Veloso e da Paula Lavin. E ele foi. Você iria no jantar, no apartamento do Caetano com a Lavin? Eu não iria. De jeito nenhum. Eu declinaria do convite. Falar, ah, não vai dar. Foi ele. Foi o Playmobil Randolph. Eles foram convidados como lideranças da nova política. Naquela época, o Deltan estava até pensando em sair num cargo legislativo. Mas é isso. Então, o erro, o grande erro da direita é achar que uma pessoa atacada pela esquerda, ela vira uma pessoa de direita. Não, ela não vira, gente. Não dá para colocar esse cara na Procuradoria-Geral. Em temas conservadores, ele vai questionar o governo sempre. Com certeza vai fazer isso. Ele não é de direita, ele não é conservador. Já o Ailton Benedito, procurador de Goiás, é um grande nome para se colocar na Procuradoria-Geral. O meu voto é dele. Se me perguntarem, você votaria em quem? No Ailton Benedito. É um cara conservador, é um direitista conservador, é a favor da escola sem partido. Deixa eu ver se eu acho alguma foto dele, que eu nunca vi uma foto dele. Ele tem cara de Procurador-Geral da República. Aí, esse é o procurador Ailton Benedito. Conservador, a favor da escola sem partido, contra a ideologia de gênero, contra a liberação das drogas, contra o aborto, contra o Foro de São Paulo, contra toda a da esquerda imunda. Aí vocês preferem o procurador Ailton Benedito ou o Dallagnol, que já foi jantar na casa da Paula Lavini e Caetano Veloso, estava o Randolph, estava o Tico Santa Cruz? Qual deles vocês preferem? Então, não vamos cometer esse erro de fazer uma campanha Deltan na PGR. Eu vi essa tag. Não estou falando para vocês aqui, eu estou falando para esse povo incauto. Elegeram Frota, achando que ele era um direitista conservador. Agora está todo mundo reclamando do Frota. Eles usam a direita e a direita continua ainda a deixar ela se usar. Não é por aí, gente. Não é. Meu voto, meu apoio, né? Já que eu não tenho voto, meu apoio é o procurador Ailton Benedito. É o melhor nome que a gente precisa.